Igreja Evangélica do Betel Brasileiro, onde está se comemorando hoje, esse final de semana, os 22 anos de atuação da igreja. E aqui ao meu lado é a fundadora dessa igreja, a dona Maria Salete Oliveira Costa de Oliveira, e também seus familiares, o seu Raimundo também, fundador, Marta Michele, a Patrícia. E me perdoe aqui, dona Salete, se eu me esqueci mais de algum filho da senhora. A Miriana, hein? Todos participaram desse trabalho. Dona Salete, como é que você se sente hoje vendo um trabalho que foi iniciado pela senhora, com vocês que moraram em Fortaleza e vieram aqui fundar essa igreja, e hoje o trabalho continua? Isso é uma satisfação de ver esse trabalho continuado? É verdade. É muito emocionante. Isso também é um prazer muito grande, saber que Deus pode contar comigo nessa luta, porque não é fácil abrir um trabalho. Mas para Deus tudo é possível, Ele só precisa de um coração que se disponha a acreditar. Um coração que tenha fé que a obra é de Deus e não do outro. Então eu abracei a causa, eu aceitei a missão de Deus. Eu quero hoje entregar para você perceber toda a economia e a cidade se convizinha hoje. Quando Deus trabalha, o papel que cresceu, e Ele, eu dizia sempre, esse trabalho já nasceu grande. Eu acreditei que esse trabalho já nasceu grande, que ele vai continuar crescendo. E eu acredito com toda certeza que esse trabalho é uma bênção em apontir, é que muitas vidas vão ser alcançadas e vão desfrutar dessa maravilha de ser filho de Deus e dessa certeza absoluta de que é em Cristo que nós encontramos a vida eterna. Então isso para mim realmente é um prazer muito grande. Hoje eu estou vindo de São Paulo, de uma correria, saí de Fortaleza, estou viajando, porque eu queria hoje compartilhar com os apodienses também, são meus irmãos, né? Porque eles nasceram todos em Apodi, e com os irmãos da fé. Então isso para mim é uma satisfação. Eu agradeço a Deus, né, por esse momento, a toda honra e toda a glória que é dada. Essas aqui foram as palavras de Maria Salete de Oliveira, é uma das fundadoras da Igreja do Betel Brasileiro aqui na cidade do Apodi, Wilson Oliveira, aqui da comemoração dos 22 anos de atuação da Igreja Betel na cidade do Apodi, com a força da Ipernet para TV Oeste.